Karen, mas se eu fosse você, eu pensava muito bem antes de tomar qualquer decisão, tá? Dominguinhas, o problema é que enquanto eu penso, o Bruno pode estar indo pra prisão. Tá. Tá bom, Marina, tá. Então tá. Olha, eu prometo que eu vou, assim, fechar minha boca e não vou falar mais nada, tá? Você faz o que você achar melhor. É isso mesmo que eu vou fazer. Marina, peraí. Você tem certeza que vai entregar o Caio? Calma, calma. Agora eu vou no banheiro. Ridícula. Oi, Marina. Oi, Adamastor. Fala, Montanha. Oi, me dê aí uma empadinha de camarão e um crepe de queijo com alho, porque hoje eu aqui tô podendo. Ah, ganhou na Mega Sena, né? É, que nada, é uma indenização que Filó me pagou por um produto falsificado que aquelas iam me vender e que me pipocou a pele todinha, tu acredita? Ah, ela é uma tremenda cambalacheira, tem que abrir o olho, Montanha, deixa eu ir lá. Me dá um suquinho de melancia também, tá? Ah, velho. Oi, Montanha, você por aqui. Tudo bem? Tudo. E aí, Montanha, tá sabendo alguma coisa lá do incêndio? Ah, parece que hoje é o penúltimo dia da perícia, né? Amanhã eles vão fazer uma inspeção, aí depois a diretoria é liberada. Não posso vacilar. Se o roteiro chega na mão da Kátia, eu perco meu emprego. Será que a Kátia pediu pra entregarem o roteiro na casa dela? Não, mas se ela fez isso, eu tô com os burros na água e o Mauro não me paga um centavo. É entrega pra Kátia Valadares? Eu sou secretária dela, pode me dar aqui, bem. Desculpa, mas mandaram eu entregar em mãos. Por acaso você acha que vou pegar com o pé? Eu recebi ordem de entregar diretamente a dona Kátia. Tudo bem, depois não vai dizer que eu não te avisei. Dona Kátia odeia ser incomodada. Tudo bem. Assina aqui, por favor, dona... Gertrudes. Gertrudes. Maravilha. Alô, Mauro? Gertrudes. É o... Filó Fontes. Claro que eu consigo, imagem. Tá na mão. O texto impresso e o CD com o roteiro. A Suzana? Suzana? Suzana, o que aconteceu? Ai, gente, eu tô péssima. Conta pra gente, pelo amor de Deus, Suzana. Eu descobri que eu perdi o meu bebê por conta de um problema sério. E agora eu preciso achar um médico, eu preciso descobrir se isso tem cura, não sei. Suzana, calma. Suzana, olha só, escuta, olha pra mim. Não adianta você ficar sofrendo por antecipação, tá bom? É, Suzana, e a gente tá aqui, a gente pode te ajudar. É. Suzana, o que tá acontecendo? Então, qual é a próxima providência? Acho que não tem outro jeito. Eu vou ter que indiciar o rapaz pelo crime e mandar o relatório pro Ministério Público. É, mas vai ser vapt-vupt. Fique certo que eu sou o verdadeiro culpado do incêndio do Múltipla Escolha. Tenho dúvidas. Tenho dúvidas. Guaraná. Guaraná, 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 me responde com sinceridade, Guaraná. Você acha que eu ainda vou conseguir minha aposentadoria? Mas claro, chefinho. Se o moleque aí estiver falando a verdade, é caso encerrado e sombra e Bahamas pra sempre. Com licença. Bruno, meu filho, o que você tá fazendo aqui? Será que alguém pode me explicar que loucura é essa? Agora, sério, amiga. Eu vou pra delegacia. Não, Marina, não. Olha, calma, por favor. Eu te peço só mais um tempinho, tá? Só mais essa noite. Domingas, por que só mais um tempinho? O que você tá pensando em aprontar? Marina, uma armadilha. E se por acaso o seu amado cair nessa armadilha, foi o Caio que colocou o fogo na escola.